nobres vereadores, população aqui presente, primeiramente uma boa noite. Gostaria de falar para o vereador Carlos da Brecha. Eu espero de verdade que o senhor seja inocente nesse caso, nessa denúncia que foi feita, porque o Paissandu já está farto de escândalo, de bagunça, o pessoal quer ver trabalho, o pessoal não quer ver denúncia. Segundo lugar, o hospital realmente tem muitos problemas. Já várias gestões vêm se agravando. A equipe, o prefeito e a equipe estão no começo do trabalho e eu acredito, quero acreditar que vai melhorar. Você fazer a cobrança é muito louvável, é a função de vereadores. A gente está aqui para cobrar, para fazer funcionar. Mas eu discordo do senhor no seguinte ponto. Primeiro que levar paciente para outras cidades, eu acredito que não seja a função do vereador. A função do vereador é, como o senhor disse, cobrar para que o hospital daqui melhore, a saúde daqui melhore. Segundo ponto, no caso de emergência, qualquer cidadão tem direito de ser atendido furando fila. Mas isso, no caso de emergência, sendo vereador ou não, você pode pegar uma pessoa na rua que está passando mal, que precisa do atendimento imediato, que o senhor tem o direito de entrar com ela e ser atendido, sendo vereador ou não. Mas no caso de não ser emergência, eu já discordo do senhor. Essa pessoa tem que enfrentar a fila, assim como todos os outros cidadãos, independente de posição social ou qualquer outra coisa. Porque isso, no caso, já se caracterizaria tráfico de influência, usar a posição de vereador para conseguir vantagens ilícitas para possíveis fins eleitoreiros na próxima eleição. Muito obrigado. Solicito do senhor presidente para assumir os seus trabalhos. As minhas considerações, agradeço a Deus, agradeço a presença dos senhores vereadores, agradeço a presença da comunidade e convoco sessão extraordinária para o próximo dia 13, às 11 horas. Em nome de Deus, encerro a presente sessão.